Era uma vez um caçador e um urso. Eles eram vizinhos, não brigavam e eram até amigos de alguma forma. Então, um dia, eles pescaram juntos. E pegaram um peixe. Um muito bom. O peixe era nobre, mas não puderam dividi-lo e começaram a discutir. O urso disse, ele pegou. O caçador disse, era dele. Eles se cansaram de discutir e se sentaram perto do peixe. Eles não sabiam o que fazer. Vamos contar um conto de fadas. Aquele que o conto for melhor fica com o peixe. Ok, mas sobre o quê? Sobre um corvo, por exemplo. Mas eu conto primeiro. Ah, ok. O caçador concordou. Bem, então ouça. Foi há muito tempo. Mesmo meu bisavô não nasceu naquela época. Havia uma coruja e um corvo que viviam juntos. Eles eram amigos e não brigavam. Eles caçavam juntos e compartilhavam tudo. Eles não passavam necessidade. E os dois eram brancos. Agora estamos velhos, mas nós nunca fomos bonitos. Todo mundo tem roupas bonitas, vermelho, preto, cinza, colorido. Mas somos apenas brancos. Somos visíveis apenas no curto verão. Verdade, ninguém pode nos ver quando sentamos na neve. Vamos nos pintar. Primeiro eu vou pintar você, depois você me pinta. Aham. Yeah.
Que bonito! Agora sente-se, eu vou pintar você também. Esforcei tanto pra pintar você, agora você está todo lindo. Mas você me fez preto, agora os meus filhos também serão pretos, escuros. Vai embora daqui, vai embora. A partir desse momento, o corvo ficou preto e a coruja ficou colorida. Eles não são mais amigos. A coruja tentou evitar o corvo e ela tinha medo dele. E aí, como foi? Sim, um bom conto de fadas. Agora ouça o meu. É uma música muito antiga, como diziam os velhos. Lá viviam três passarinhos em seu ninho aconchegante. A irmã mais velha trazia a ração todos os dias. As irmãs mais novas cantavam sua canção preferida. Sol, aqueça a terra mais rápido e todos os pássaros ficarão felizes. Nossa irmã nos trará insetos, larvas e mosquitos. Ayaguna lala, ayaguna lala. O corvo ouviu os passarinhos e voou para eles e disse: Vocês cantam muito bem. Cantem mais uma vez para mim, mas em voz alta. O corvo agarrou a música com o bico e voou para longe. Ele voltou para seu ninho, sentou-se e começou a cantar: Sol, aqueça a terra mais rápido. E os corvos serão mais comida. Ratos e lebres virão até nós mais rapidamente e seremos felizes. Ayaguna kaka, ayaguna kaka. O corvo astuto foi embora e levou a nossa música embora. O que faremos agora? Por que choram? Quem os chateou? O corvo astuto levou a nossa canção. Poxa, para onde ele levou? Pra lá, onde as rochas escapuliam sobre o mar. Não chorem, vou pedir para um homem nos ajudar. Por que veio até mim, passarinho? Homem bondoso, nos ajude! O malvado corvo roubou nossa canção. Vocês cantam uma boa canção para o sol. Eu costumo ouvi-la de manhã e aprecio. Me diga, onde mora o corvo? Lá onde as rochas escapoliam sobre o mar. Enquanto isso, o corvo abriu o bico, colocou a língua para fora e a música rolou na ponta da língua. Agora vou ensinar-lhe uma lição. Aia. E assim que o sol nasceu, os passarinhos cantaram sua canção novamente e lembraram-se do bondoso caçador. E a partir daquele momento, o corvo não tinha mais voz e não podia mais cantar. Ah,
E aí, o que você diz? Gostou do meu conto de fadas? É, eu gostei sim. E então eles conversaram. O urso disse que o conto de fadas do caçador era o melhor, e o caçador disse que era o do urso. Eles discutiram tanto que finalmente decidiram pelo empate, iriam dividir o peixe. Mas quando se viraram, o peixe não estava lá mais. Havia sumido. Eles começaram a brigar, mas em vão. O corvo já havia voado para longe. Então eles suspiraram e voltaram a pescar. O que mais poderiam eles fazer? Mas eles concordaram de antemão em dividir todos os peixes que pegassem e contariam contos de fadas em casa com estômago cheio. Nos últimos tempos, havia dois tipos de pessoas na cidade. Pessoas que roubavam e pessoas que eram roubadas. Mas também vivia uma fera que roubou até os ladrões. Não era um homem, era uma fera. Ele carregava todo o saque em um grande saco e ia para sua casa. E ele também tinha uma esposa. E então, um dia, ele saiu para passear e ouviu os ladrões roubando um pobre casal. Ah!
Chamando o velho casal sem utilidade para ele, ele foi embora. E as pessoas antiquadas seguiram ele, e elas pareciam tão agradecidas. Deixe que venham, eu as levarei para a caverna mais escura. Então ele os conduziu para sua caverna e foi embora. Oh!
A fera olhou para os velhos e sentiu piedade das pessoas indefesas que tinham nada mais além de si mesmos. Tchu-tchu-tchu-tchu-tchu! Ah. Oh. Muito bem! Não acredito! Ele estragou minha jaqueta nova! Vai embora! Oh! Que coisa boba, é só uma lebre. Ah, Rosca, muito bem. Você pegou um grande peixe. É o suficiente para salgar 3 barris. Rosca, vamos lá, vamos compartilhar com a galera na cidade.
Ei! Ei! Ei, quem está aí? Ei, Oscar! Muito bem, você pegou um lobo! Vai ser um belo casaco de pele de inverno! Ei, ei, Oscar! Muito bem! Você pegou um ladrão sujo! Não pode soltar! Oh, que carro! E tem um fogão lá dentro! Oh, que demais! Uau, que bom! Mesmo bom, verdade! Uau! Eu quero! Eu quero! Oh! Oh, eu quero! Oh, pare! Mel? Oh! Peguei! Oh, eu quero! Eu quero! Yes! Eu quero! Que casaco de pele! Que casaco de pele! Me cai tão bem! Tire isso rápido! Tire rápido, vá! Eita, Oscar! Muito bem! O mestre tão ganancioso foi expulso! Muito bem! Bem, ele vai se lembrar desse casaco para o resto da vida!
Histórias de Urso. Vou desenhar 3 histórias sobre um urso, o rei dos animais da taiga. A primavera chegou à taiga. Um urso dormiu em seu covil durante todo o inverno, até que chegou a primavera. Chegou a primavera, mas não há nada para comer. Porque um esquilo tem listras nas costas. Nenhuma baga, nenhuma noz. Então o urso foi para a floresta em busca de comida. Frutinhas! Mas a comida do urso, frutas vermelhas e nozes, não vão amadurecer logo. Então o urso vê um velho toco. Vou descansar um pouco. Havia uma toca de esquilo sob o toco. E o urso quase o esmagou. Ei, tem alguém aí? Saia! Olá, papai urso. O que você quer? Oi, esquilo. Por acaso você tem algo para comer? Ah, um momento. O esquilo mantém frutas e raízes em sua toca desde o outono. Aqui está. Só tenho isso. Não é... Então o esquilo começou a correr para frente e para trás. Para frente e para trás. Bem, é isso, urso. Não sobrou mais nada. Não precisa de mais nada. Estou cheio. Você pode ser uma besta, esquilo. Mas você é muito bom. O que foi que aconteceu? Dei um tapa nas suas costas. Não foi tão ruim. Não foi tão ruim assim. Bem, ele fugiu para algum lugar. Obrigado, esquilo! Valeu! Sim, e desde então, todos os esquilos são listrados, como seus filhos e os filhos de seus filhos. E quando eles são questionados de onde vêm essas listras lindas, eles respondem: ah, nós fomos apagados por um urso de papai. Depois de uma primavera fria, chegou um verão rico em frutas vermelhas, mel e nozes. Está tão quente. Bem, há muita comida, mas o sol está tão quente que o urso está se escondendo do calor sob as árvores. Porque um crucian é plano. Um crucian vivia no lago. Ele era um fanfarrão e valentão. De repente, o urso apareceu à beira do lago. Olá, urso. O que te traz aqui? Olá, crucian. Vim beber um pouco de água. Está quente. Você sabe, meu pelo é tão quente e o sol está queimando. Então venha logo para a água. Aqui é tão fresco. Não, obrigado. Você deve viver na água e eu vivo na terra. De fato, cada um na sua. Quanto a mim, posso viver tanto na praia quanto na água. Aqui, ali, aqui, ali, aqui, ali. Eu também posso morar aqui e ali, mas não tenho nenhuma vontade. Vamos testar nossa força. Você entra na água e eu pulo na margem do lago. O vencedor é quem aguentar mais. O que? Você quer que eu discuta com os peixes? Vai embora.
Você tem medo. Quem? Eu? Certamente. Que urso. Bem, dê uma olhada. Bem, aqui estou eu. Agora é sua vez. Que peixe ruim. Mas o urso não gostava nem de tomar banho, nem de se lavar. Vamos, espírito ousado. Entre na água e molhe sua coroa. Não quero mais cessar nossa força. Isso é demais. Quase afundei por causa daquele peixinho. Como idiota. Você é um perdedor. Você é covarde e fraco. Eu sou pequeno, mas sou forte. Então, o Crucian, que era redondo e grosso, tornou-se plano e fino. Nade dessa forma agora! Peixe chato, vamos testar nossa força. Mergulhe, suba! Como você gosta disso, vai, gosta agora, vai! Depois, todos os Crucians ficaram finos. Assim como seus filhos e os filhos de seus filhos. O verão verde e ensolarado se transformou em um outono amarelo chuvoso. Várias regiões cheias de pinhões ricos e saudáveis que amadureceram. Alguns pássaros voam para o sul, outros ficam nas terras nativas. Para sobreviver a um inverno de fome na taiga, um quebra-nozes precisa se abastecer com as nozes. Porque os quebra-nozes são finos. O nosso bom amigo urso também está passeando pela taiga sacudindo os cedros, para adormecer durante todo o inverno com a pança totalmente cheia. É tão difícil para mim, um velho urso, curvar-se e pegar os pinhos. Se ao menos eles pudessem se recompor, mas é assim que é a vida. Oi, boa tarde, nosso querido urso. Olá, quebra-nozes. O que você está fazendo com os cones aqui? Eu trouxe o melhor cone. Eu posso trazer mais 10 cones. Existem muitos deles aqui. É melhor você me ajudar a pegá-los. Certamente eu vou te ajudar, nosso querido. Mas dê uma olhada, há tantos cones aqui que eu não vou aguentar pegar tudo sozinho. Posso pedir ajuda de todos meus irmãos, irmãs e amigos? Claro que pode! Deixe todos eles se ajudarem! Ei! Ei, então pássaros, peguem os cones! Ei, pássaros, onde vocês estão? Esse também é meu. Popinho. Você é um pássaro perigoso.
Tudo bem, Pinhão. De qualquer forma, você nunca será tão estúpido quanto eu. Vamos lá. Quem é ganancioso e astuto não pode ser feliz. Poxa, isso é ótimo. E desde então, todos os quebra-nozes, assim como seus filhos e os filhos de seus filhos, são sempre magros e não engordam. E o urso foi passar o inverno em sua toca e ele continuou muito bem, grande e bem cheio de novo. Portanto, nenhuma história da floresta pode viver sem um urso, por isso que ele é um mestre da taiga.